jpnews.com.br, o portal da nossa cidade. Esse é de Três Lagoas, o portal da comunidade. A notícia não para, o JP News também não. Tudo o que acontece na nossa cidade, região e estado, você fica sabendo no JP News. JP News, sempre ligado. Pois é, muito boa tarde a todos. É com muito prazer que nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios agora a ministra da Agricultura, Abastecimento e Pecuária, Tereza Cristina, deputada federal licenciada pelo DEM aqui do Mato Grosso do Sul, hoje fazendo uma visita aqui a Três Lagoas. Lembrando que nós estamos ao vivo pela TVC, canal 13.1, e também pelas rádios Cultura FM de Três Lagoas, Aparecida do Taboado e Paranaíba. E também estamos ao vivo pelas redes sociais. Ministra, eu quero agradecer pela tua presença, seja muito bem-vinda ao Grupo RCN de Comunicação. Eu é que te agradeço e agradeço ao Grupo RCN por poder participar aqui hoje e falar, enfim, para as Três Lagoas e também para toda a região, com os amigos, enfim, esse dia está sendo muito especial para mim. Eu estou de férias e vim andar aqui pelo meu estado, rever os amigos, enfim, fazer contatos, estou muito feliz. Vamos falar um pouquinho da visita hoje a Três Lagoas, né, ministra? A gente sabe que, quanto deputada também, a senhora teve um papel importante para ajudar esse setor, com recursos, inclusive, para a agricultura, entregando, inclusive, aí, recursos para a compra de maquinários, né? Pois é, eu, como deputada federal, tive muitos votos aqui em Três Lagoas, então... Você, quando é deputado, você tem que retribuir aqueles que te dão uma responsabilidade do mandato, trazendo emendas, enfim, trazendo coisas que possam trazer benfeitoria para o município. E eu tive a oportunidade, foi muito bom, porque às vezes a gente tenta, e nem sempre é possível, mas de ajudar bastante Três Lagoas, não só com maquinários, mas pude ajudar também nessa parte toda de saneamento, que não é uma através da Caixa Econômica, do Ministério das Cidades, ajudar aí na parte de pavimentação, que vai sair agora, que está assinado já o contrato, né? Enfim, poder ajudar Três Lagoas, que é uma cidade que eu me identifico muito com ela, uma cidade desenvolvimentista, uma cidade que, quando eu fui secretária de desenvolvimento aqui no estado, eu participei muito aqui da vida das indústrias que vieram para cá, desse maciço florestal que se implantou nesta região toda, não só em Três Lagoas. Então, é muito bom quando a gente pode trazer coisas boas para um município e uma região. Bom, mas hoje a senhora está num cargo muito importante para o Brasil. E mesmo diante dessa pandemia da Covid-19, o Brasil continua produzindo, a população continua abastecida. A senhora teve um papel importante nisso. Como foi encarar essa missão e como a senhora avalia isso? Ana Cristina, foi difícil no primeiro momento. Primeiro porque nós estávamos totalmente no escuro. Ninguém sabia, quer dizer, essa pandemia, acho que ninguém pensou nunca que iria passar por uma situação que estamos passando ainda, né? E nós tínhamos que enfrentar isso. O agro não pode parar, você tem tempo de plantar, tempo de colher, e nós conseguimos, com muito diálogo, muita parceria com outros ministérios, né? Foi fundamental também o presidente Jair Bolsonaro, que nos ajudou, disse, olha, não tem como parar, veja o que vocês precisam, porque o Brasil precisa continuar produzindo. E nós, graças a Deus, colhemos a maior safra de todos os tempos, uma safra recorde. Conseguimos escoar essa safra, que era a nossa grande preocupação, até maior do que a colheita. Conseguimos levá-la para as indústrias de processamento, fazer com que isso chegasse até as prateleiras dos supermercados, porque a nossa população, vocês se lembram, com certeza, do primeiro momento, todo mundo ficou com medo do desabastecimento, vai faltar, mas enfim, nós conseguimos fazer isso de maneira contínua e sem faltar nenhum produto, e também conseguimos exportar, né, porque é muito importante para um país ter credibilidade junto aos seus compradores. Então, o Brasil conseguiu, e o agronegócio, tanto é que hoje
o agronegócio é que vem liderando, aí sendo a locomotiva da nossa economia. Agora, o grande problema mesmo está no preço de alguns alimentos, né, ministra? Com certeza. Isso é uma coisa que nós não gostaríamos que acontecesse, mas isso não é só na pandemia. Mas com a pandemia, isso talvez se agudizou. Né? Por quê? No caso do arroz, que foi o primeiro vilão. Primeiro foi até o leite, lá atrás, quando houve a corrida. Mas depois se estabilizou. O arroz, o que acontece? É um setor que já vinha sofrendo. Então, não foi a demanda, não foi só a pandemia, propriamente. Mas aí nós tivemos os estoques menores, né? O Brasil planta menos arroz hoje, apesar de ter uma produtividade alta, mas os preços para os produtores eram tão ruins que desestimulou esse segmento a continuar aumentando área e plantando mais. Com o auxílio emergencial e as pessoas mudando o hábito alimentar, porque nós ficamos mais em casa, né? Muita gente, quantos estados ficaram aí com lockdown, então as pessoas passaram a mudar o seu hábito alimentar, comer mais arroz, comer mais feijão. Aumento do consumo, então, né? Então, auxílio emergencial, aumento do consumo, o problema do arroz que já vinha de muito tempo, né? E o dólar também, que favoreceu um pouco as exportações. Mas o arroz não é o caso, a exportação não é o vilão no caso do arroz. Mas a certeza, primeiro, que não vai faltar arroz, né? Então, subiu o preço, já está caindo. Outros produtos também, carne sim, também teve todos, aumento, né, ministra? Tudo que é, vamos dizer, os produtos agropecuários, eles têm essa sazonalidade. O boi, sempre quando nós estamos saindo da seca, há uma falta de boi. Esse ano a seca de novo foi grande nesse período, então a carne subiu muito. E é claro que o câmbio também tem favorecido com que se exporte mais. Mas não tenho dúvida, eu tenho conversado muito com a economia, com o Banco Central, todas as pesquisas que a gente faz é que a inflação dos alimentos vai cair agora a partir de janeiro, esses preços vão se acomodando. Que bom, boa notícia, né? A gente espera que isso aconteça. Mas uma outra boa notícia, ministra, é com relação a linhas de financiamento. O Banco do Brasil tem oferecido linhas importantes para os pequenos produtores e isso é fundamental nesse momento de crise econômica, né? Nós esse ano tivemos um plano safra com recordes aí de recursos. Não era o que a gente queria, mas foi o que foi possível, mas assim mesmo foi maior do que o ano passado. Boa notícia, todo mundo já tomou esse financiamento e o plano safra, com juros mais baixos e prazos mais longos, o investimento já acabou. Então, o Banco do Brasil me deu essa boa notícia, nós já vínhamos conversando e o presidente Brandão me deu essa notícia semana passada de que o Banco do Brasil também criou uma linha para compra de máquinas que está aquecidíssimo. Se você comprar a máquina hoje, só tem entrega para março, abril do ano que vem, mas é uma linha porque o dinheiro do Plano Safra para aquisição de máquinas também já foi praticamente todo. Então é muito bom quando a gente vê bancos ajudando nessas linhas. Por quê? Porque vê que o agronegócio está aquecido, os produtores estão acreditando. E o agro é importante. Um exemplo é a safra de grãos bateu recorde, né? Apesar dessa pandemia, olha só, né? E esse ano as estimativas, nós já estamos na segunda agora, a safra está sendo plantada, né? Nós temos aí uns probleminhas de seca, pontuais, mas as estimativas ainda são muito boas e a gente deve bater, se tudo correr como previsto, a gente deve bater um novo recorde, aumentando aí em 11,5 milhões de toneladas a mais para a próxima safra de grãos. E como que está a relação do Brasil com os outros países? Essa relação internacional ela é muito importante, principalmente com a China. A China é o maior mercado consumidor, por exemplo, dos produtos aqui de Mato Grosso do Sul, como a celulose. Tivemos agora recentemente eleições nos Estados Unidos. Como está a relação do Brasil com esses países, até pela questão da importância da exportação? Olha, a relação é muito boa, tanto é que os números são números aí, eu quase que te diria, espetaculares, né, das exportações. É claro que você vai ter alguma acomodação, por quê? Porque quando você trabalha com produtos agrícolas, quem é o nosso grande concorrente que produz como o Brasil? É um potencial, tem o mesmo potencial que o Brasil, os Estados Unidos. Porque a agricultura lá é muito forte, assim como é na China. O Brasil é o terceiro. Primeiro é os Estados Unidos, a China e o Brasil. Então, são mercados que nós somos competidores. Mas, apesar disso, a China, por ter uma população que é
muitas vezes maior do que a nossa, né? O que acontece? Eles precisam dos produtos nossos para poder alimentar 1,3 bilhão de pessoas, né? E os Estados Unidos também é um grande fornecedor. Então, isso aí agora, os Estados Unidos está exportando muito nesse momento, porque a safra americana ela é no segundo semestre, né? A nossa é no primeiro, a deles é no segundo. Então, eles vêm exportando uma quantidade expressiva para a China também, e vamos ver como é que essas coisas. Mas isso é comércio. Essa comércio... eleição presidencial preocupa nesse momento? Do Biden? Eu acho que não. Eu acho que o agronegócio, as coisas são muito... o comércio, ele é muito dinâmico. Pode ter alguma... Mas eu não acredito que vá afetar nada as relações. O Brasil é um grande competidor. Na verdade, o mundo não tem também muitas opções. Mas é claro que você trata o seu cliente bem. Exatamente. Né? Então... Principalmente a China para o Mato Grosso do Sul, que eu falei da celulose, né? O Estado, inclusive, tem essa preocupação de se manter uma boa relação com a China, até pela seu país que mais consome os produtos aqui do nosso Estado, né? Com certeza. Com certeza eles são grandes consumidores de celulose e vão continuar sendo, né? A China tem aí um programa de colocar 300 milhões de pessoas na classe média, tirando da área rural, enfim, pessoas que estavam numa classe aí, vamos dizer, D e E, que eles estão passando para uma classe C. Então, essas pessoas consomem mais. E isso é bom para o Brasil e será sempre bom para nós, porque teremos mercado para os nossos produtos. Verdade. Falando em celulose, a gente sabe que o Ministério da Agricultura, ele atende os grandes produtores, os pequenos, mas também abraçou o setor florestal, né? O que tem de novidade, de expectativa? O que tem de investimentos previstos para esse setor? Ministra, até eu falo isso porque Mato Grosso do Sul tem um setor florestal muito vasto, Três Lagoas tem as indústrias de celulose, né? Plantação de eucalipto é muito grande. O que esperar desse setor por parte do Ministério? Olha, o Ministério, na verdade, ele regula, né, algumas coisas. O financiamento é feito através de bancos como o Banco do Brasil, Caixa Econômica, Sicredi, bancos cooperativos, mas esse setor ele é muito independente, né? E ele tem um negócio muito bom, porque geralmente tem contratos, é quase uma integração. Então, é um setor que eu vejo a possibilidade de crescimento. Estava até dizendo, eu tive uma reunião com eles, com o setor, nessa semana, na terça-feira, e aí existem, estão aí aguardando e sendo gestados aí investimentos muito grandes para esse setor. Eu espero que alguns desses venham para o nosso estado. É uma coisa aí em torno de 30 bilhões, se não me engano, de investimentos que chegarão ao Brasil ou estão aqui no Brasil para esse setor. E eu acho que o Mato Grosso do Sul é um grande concorrente para atrair esse capital para ser investido aqui no nosso estado. Nós ainda temos aqui, em volta de Três Lagoas, nós temos floresta, vamos ter que plantar mais se eles vierem para cá. Isso é emprego, é qualidade do emprego, né? É a logística que cada vez nós vamos ter que ter melhor, mais investimento. Então, eu acho que... Como que faz a questão da compra de terras por estrangeiros, ministra? Isso está no Congresso Nacional. Tem dois projetos, um na Câmara e um no Senado. Temos que ver quem vai andar primeiro. No Senado, ele estava numa comissão, acho que de econômica, no CAI. Eu não sei se já foi votado, mas eu sei que tem gente aí tentando colocar esse projeto de pé para que ele seja votado no Senado e que vá para a Câmara. Para lá ser votado, e aí se não tiver nenhuma modificação, termina. Se não volta para o Senado, ele é terminativo no Senado, né, e aí não teria que voltar novamente. Então, é o setor que mais clama por esse projeto é o setor florestal. Por quê? Porque são grandes áreas necessárias para você fazer uma fábrica e tem muito capital estrangeiro querendo investir nesse setor. Então, é um dos setores que realmente tem grande interesse nesse projeto, mas ele realmente precisa ser aprovado pelo Congresso Nacional. Um outro assunto, ministra, que talvez a senhora sempre acompanhou, e eu até gostaria de saber, do processo de compra, de venda da fábrica de fertilizantes, porque, na verdade, o Brasil, com essa fábrica em operação, ele deixa de comprar fertilizantes de outros países, ele passa a ter o seu próprio produto, e é importante para a agricultura também. Como que está? A senhora tem acompanhado esse processo? Tenho.
não muito de perto, mas tenho. Um mês e pouco atrás, eu estive conversando sobre o projeto e eu soube que ele estava muito avançado, em fase quase que final, né? Mas você sabe que contrato é contrato, é na hora da assinatura. Mas as referências que eu tive, as informações que eu tive, é que esse tem andado e caminhado muito bem e que ele deve estar pronto aí. Se Deus quiser, podia ser esse ano, né? Eu não sei, né? Pode ser que, vamos dizer, até maio do ano que vem a gente tenha aí boas notícias. Mas ele é um projeto, o que é bom é que ele voltou a andar, ele teve parado um tempo, ele voltou a caminhar e ele é fundamental para a nossa agropecuária, porque a produção de ureia, né, é muito importante, não só para a celulose, é importante para os canaviais, enfim, para milho e várias culturas que precisam muito da ureia. E isso, numa época como essa, que nós temos aí o dólar alto, isso, e nós somos importadores desse produto, isso traria uma certa estabilidade, tendo aí parte da produção feita no Brasil. Exato. Já que hoje nós importamos 70% do que nós consumimos. Exato. Ministra, a senhora tem sido cotada para voltar a ser deputada federal com a possibilidade de ser a nova presidente da Câmara Federal. Tem essa possibilidade? A senhora pode deixar o ministério e ser uma aliada do Bolsonaro na Câmara Federal, que a gente sabe que a senhora é de confiança do presidente, e ali na Câmara também poderia estar contribuindo com o seu governo. Tem essa possibilidade? Olha, para mim foi uma honra ter o meu nome lembrado. Ser presidente da Câmara, né, dos deputados é uma honra para qualquer pessoa. E seria a primeira mulher, né, a ser presidente. Uhum. Mas esse é um assunto que não é... O presidente tem um candidato, ele já declarou isso publicamente, né? Agora, quando você é deputado e você está na chuva, é para se molhar. Mas não é um projeto meu, não é um projeto que eu estou trabalhando ele. Então, eu acho que existe possibilidade sim, mas elas são pequenas. Vocês não chegaram a conversar com não, o governo não. sobre isso? Eu tenho tanta coisa no Ministério da Agricultura que, vamos dizer, sobra até pouco tempo para fazer política. Uhum. Porque o Ministério é muito amplo, o Ministério englobou a pequena agricultura, que é um setor que a gente está trabalhando muito para ver se consegue, enfim, dar uma característica diferente a ela, que ela seja mais comercial, que ela tenha mais renda, que receba mais assistência técnica, mais crédito. Então, eu tenho me debruçado muito sobre esse assunto e sobre outros que o Ministério da Agricultura precisa fazer caminhar. Então, vamos ver. Quem sabe, né? Mas já que nós estamos falando de política, a senhora está licenciada agora, inclusive a senhora está percorrendo alguns municípios, né? A senhora é do DEM, do Democratas. Qual é a importância desse processo eleitoral municipal? Olha, ele é muito importante. Primeiro, porque vai ser o primeiro processo eleitoral após a reforma política. Então, as pessoas não estão vinculando muito isso, mas será muito importante. Nós temos cláusulas de barreira aí para os partidos. Vamos ver como é que vai ficar isso depois de 15 de novembro ou 29, que para as cidades que têm segundo turno. Então, nós temos que ver quantos partidos vão continuar, né? Se vão ter, depois disso, eu acho que nós vamos poder ter muitas fusões, né, de partido. Vai ser um momento diferente. E aqui você é o preparo para outra eleição, para de 2022. Então, vamos dizer, mesmo que não seja assim diretamente, né, o que vai acontecer, mas é importante para a gente saber como é que nós vamos ter, como será o comportamento daqui para frente, né, dos partidos, como é que eles vão ficar, se vão se juntar, se não vão. Enfim, esse negócio também de você ter aí... os vereadores, você não pode ter, as coligações só podem ser na majoritária e não na proporcional. Então, eu acho que é um bom termômetro para 2022. Bom, a senhora tem incentivado, inclusive, a participação das mulheres na política, né, ministra? Eu tenho. Eu acho que é importante Bom, primeiro porque eu acho que as mulheres, nós somos 50% da população, 51%. Então, eu acho que a gente tem que ter voz.
né? É, não é só porque é mulher, é porque eu acho que tem muita mulher capacitada que pode levar o seu conhecimento, pode levar a sua sensibilidade e participar da política. Não adianta a gente... É, hoje, muita gente demoniza, né, a política, mas ninguém quer participar. Então, eu acho que as pessoas precisam conversar sobre política e aquelas que têm aptidão e que gostam, fazer política. Eu acho que a política, ela só vai melhorar com a participação, não só das mulheres, mas acho que a mulher é muito importante colocar lá as suas questões, enfim, estar presente, não só para tratar de assunto de mulheres, não. Uhum. Acho que as mulheres têm que participar de todos os assuntos de interesse da sociedade brasileira. O exemplo é a senhora, né? Pois é. Pois é. E o crescimento do Democrata? A senhora aposta no crescimento do Democratas nessas eleições municipais? Eu acho que sim, Ana Cristina. Eu acho que o Democratas vai sair mais fortalecido. Nós tivemos aí um trabalho para fazer isso. Vamos ver, né? Depois do dia 15 é só que eu... Mas eu acho que sim. Eu acho que nós teremos aí um aumento da nossa participação nos municípios. Ministra, a gente quer agradecer pela presença da senhora, por essa visita ao Grupo RCN de Comunicação. Lembrando que a senhora está falando hoje, né, não só para os ouvintes de Três Lagoas, para os telespectadores da TVC, mas também para os ouvintes da Rádio Cultura FM de Três Lagoas, Aparecida do Taboado e Paranaíba. Nosso muito obrigado. A senhora fala, então, portanto, com toda a nossa Costa Leste e fique à vontade para suas considerações finais. Eu só queria, primeiro... dizer que eu estou muito feliz de estar andando, porque a gente renova as nossas forças quando a gente vem para o estado da gente, vem falar com a gente da gente, com os amigos, né? Eu ando por todo o Brasil, sou muito bem recebida, mas é muito bom quando você está em casa. E eu me sinto em casa aqui na Costa Leste. Dizer para vocês da importância do dia 15, que todo mundo, a democracia precisa ser exercitada. A cada 2 anos nós temos aí eleições. Essas eleições são fundamentais para as pessoas, porque nós vivemos nos municípios, né? Então, aqui é que as coisas acontecem. Então, a importância de votar bem, né? De votar conscientemente, não ter preguiça de votar. Ah, não, é político. Não, político não é tudo igual, não. Se a gente não tiver o nosso voto direcionado para aqueles que a gente acha que podem fazer a diferença, eles são as nossas vozes dentro do município. E os vereadores também. Então, é muito importante que no dia 15 a gente preste atenção, vá votar e a festa da democracia acontece, né, nesses dias em que o nosso meu voto vale igual ao seu, né? O nosso voto é todo igual. E aí, que vença o melhor. Com certeza. Muito obrigada, ministra. Hoje a gente conversou com a ministra da Agricultura, Abastecimento e Pecuária, a deputada federal licenciada por Mato Grosso do Sul, a Tereza Cristina. E a gente vai encerrando essa entrevista com a deputada, lembrando que vocês acompanham também em todas as nossas redes sociais, no Facebook do JP News e no portal de notícias jpnews.com.br. Amanhã, no RCN Notícias, logo cedinho, a gente traz toda a repercussão também da visita da ministra aqui a Três Lagoas. Uma ótima tarde a todos. Aproveite esse tempo em casa e aprenda mais. O Grupo RCN de Comunicação preparou um canal exclusivo para ensinar as nossas crianças. Faça a sintonia da sua TV novamente para sintonizar o canal 13.